próprias monumentos assim. Quase eu caio. Será que é só andar? Ops, desculpa. Vamos, mãe. A gente vai pra conhecer essa parte aqui. Conhecer. Hã? Olha isso, mãe. E muita. Aqui vem. Olha essas. Senhora? Sim. Olha os vinhos, mãe. Vinhos pra caramba. Vinho aqui também. A gente tem um canto do norte. Ó, bacalhau. Vinho estiloso português, ó. Lindo demais. Português ali também. Ó, local de tempero. Temperinho assim, ó. Mas que aqui tem mais coisa que aquela na Lapa. Na Lapa, não, óbvio, aqui não tem comparação. Aqui sim, a senhora encontra. Ali, vamos mais aqui, mãe, aqui pra cá. Ó. Vamos aqui, ó. Carninha de sol. Ó, é o barzinho do Mané. Vem aqui, mãe. Mãe, tem um lugarzinho que eu já vi na televisão pra caramba. Ah, já até fechou. Ali na frente. Calma que na Lapa a gente vai passar lá no Ceasa pra comprar, mãe. Sim. 42 isso daí, ó. Eu gostei daqui dessa parte aqui. Vamos lá, mãe, ó. Esse aqui é o Maci. Maci. Nós também tomamos presa aqui, ó. Em casinho. Ai, mãe, tô preso. Vamos voltar? Tem muita gente. E aí, mãe, gostou? Gostou, mãe? Cada mamãe. Gostou? Vamos reto. Carinha.
Calma aí. O Corinthians ganhou, mano. A câmera tá suja, a câmera. Hoje teve o jogo do Corinthians e Flamengo. Nossa, mano, tá muita gente. Sim, ó. Salve o Corinthians. Sim. Deixa eu ver lá em cima. Olha de gente, mano. Super real. Muita gente querendo subir. Vou marcar um dia, mãe, pra gente entrar aí na arena. Salve o Corinthians! Pessoal que estão indo andando ali, ó. É, estão voltando. Eles estão vão pra lá ou não? Não, mas estão voltando. Olha o percurso subindo aqui para a estação. A quantidade é assim.